estimação são demais, querem proteção. Se você quer ter trate com carinho e você nunca mais vai ficar sozinho. Animais de estimação são demais, querem proteção. Se você já tem trate com carinho e você nunca mais vai ficar sozinho. Pode ser cachorrinho, gato ou passarinho, papagaio ou tartaruga, são todos mansinhos. São pequenos ou grandões, isso não importa. Eles dão muito amor, abra sua porta. É isso aí, gente, muito bem. Os animais de estimação, eles precisam de muito amor e carinho. E Deus é tão bom que ele fez todos os animais, inclusive os animais de estimação. O gatinho, o cachorrinho. Maternal. Para termos um animalzinho desse na nossa casa, nós temos que ter muito amor por eles. Ter cuidado, tem que dar carinho, tem que alimentar, porque eles precisam disso. É isso mesmo, nós não podemos maltratar os animais. Deus, ele não se agrada se você maltratar um animalzinho desse. Porque Deus, ele fez tudo assim muito perfeito, com muito amor. Então, se você tem aí na sua casa um animalzinho de estimação, um gatinho ou um cachorrinho, cuide bem, tá bom? Trate com amor e com carinho, porque o Papai do Céu vai ficar muito feliz com você. E agora, hoje, na nossa aula, nós estamos falando dos animais de estimação. Maternal, em ciências naturais, nós estamos falando desses bichinhos, do gatinho e do cachorrinho, tá bom? E se você tem aí na sua casa, cuida bem. Tem que amar, tem que proteger, não pode maltratar, tá bom, maternal? Então, não esqueça. Mas já, antes da professora ir embora, vamos fazer uma oração pela vida dos animaizinhos? Tá legal? Vamos orar. Fecha o seu olhinho. Vamos agradecer ao Papai do Céu por esse animalzinho tão fofinho que ele nos deu. Tá bom, maternal? Vamos lá? Querido Deus, muito obrigada por todas as coisas que o Senhor criou. Obrigada, meu Deus, pela vida do gatinho, pela vida do cachorrinho, que servem como animais de estimação, como o nosso amiguinho. Muito obrigada, Senhor. É que eu te peço e te agradeço. Em nome de Jesus, amém. Amém, maternal. Então, hoje nós vimos sobre os animaizinhos de estimação. O que a gente tem que fazer? Tem que amar, tem que cuidar, tem que proteger. Não pode maltratar os animais, porque o Papai do Céu fica muito triste, tá bom? Então, um beijo para você, um abraço e até a próxima aula. E cuida aí do seu animalzinho de estimação, tá legal? Tchau, gente!